Olá, meu povo, bom dia, minha gente. Sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo aqui para o nosso canal. Pedi a você que ainda não foi inscrito, se inscreva, deixa aquele joinha para fortalecer aqui, tá certo, minha gente? Iniciando mais um vídeo aqui para vocês nessa manhã abençoada, maravilhosa de sexta-feira, né, meu povo? Ouvindo aqui o canto dos pássaros. Minha gente, acordei 5 horas da manhã. Aí eu disse, eu vou começar iniciar meu vídeo, né? Só que quando eu abri a porta, tava bem escuro. Acho que por conta da preparação, né? Que tá preparado pra chover. Tá tudo nublado aqui, minha gente. Aí eu disse, não, vou me deitar mais um pouquinho. Aí, 6 horas, levantei. Tô aqui abrindo o vídeo pra vocês. E, gente, vocês viram aí, né? A calmaria, que é a roça logo cedo. Assim, sempre a roça sempre é uma calmaria, né, minha gente? Mas pela manhã, minha gente, não tem... Olha, não tem preço, minha gente. Não reparem a cara de sono, me acordei. Quer dizer, eu tava acordada na cama, né? Mas... com preguiça de me levantar, minha gente, pra falar a verdade. Tá um friozinho gostoso aqui na roça. E assim, meu povo, vamos lá, né? Vamos iniciar nosso vídeo. Que Deus abençoe o dia de vocês, que seja um dia abençoado, cheio de vitórias, cheio de bênçãos, saúde, né? Tudo de bom. E eu fico aqui bestinha, porque teve um pássaro que cantou aqui, minha gente, que assim, foi... Eu acho que foi a primeira vez que eu ouvi. Ah, como eu queria que ele cantasse agora. Eu gravei um pouquinho, mas não foi... Eu acho que não foi ele, não. Quando eu entrei, liguei a câmera que fui pentear o cabelo, o pássaro cantou. Minha gente, ele segura o canto dele, ele segura assim, ó, vai embora, aquele canto bonito, sabe? É uma coisa mais linda do mundo, minha gente. Louquinha que ele cantasse, mas eu acho que ele não vai cantar não, viu? Ele demora, assim, uma pausa bem grande que ele dá, porque ele segura mesmo, assim, ó, segura, ele vai... Cantiga bonita. É isso, meu povo. BTV, minha gente, é muito lindo, né? O cantar dos BTV. Olha a coisa mais linda, minha gente, o canto da BTV. Eu sou apaixonada pelos pássaros, minha gente. Iniciando esse vídeo sempre com muito amor, com muito carinho, muito feliz, graças a Deus, né? Muita felicidade no coração e é isso que importa, né, meu povo? Então vamos lá pra cozinha, vamos? Já que o pássaro não cantou pra vocês ver, pra vocês ouvir, né? Fiquem aí com o canto da BTV. Meu Deus, pra que maruim, pra que muriçoca, minha gente? Pra não deixar a gente completamente feliz. Eu acho que seja, minha gente, porque olha, de manhã, maruim. À noite, muriçoca. Só Jesus. A roça é maravilhosa, mas tem dessas coisas. É os matos, né, gente? Os matos, as coisas, sempre faz com que esses bichinhos venham até nós, nos incomodar. Pois é, meu povo, vamos lá. Deixa eu fazer o fogo ali, porque a gente vai já iniciando uma coisa e outra, né? Prontinho, meu povo. Agora a gente vai fazer aqui uma massa bem rapidinha de chocotone pra vocês. Bem rapidinha, bem simples, minha gente. De liquidificador mesmo, tá certo? Não tem complicação nenhuma. Aí eu vou estar aqui passando os ingredientes. Minha gente, eu vou pedir desculpa a vocês. Eu tava gravando, eu achei que tava gravando, mas o telefone pediu memória e eu não vi. Por isso que eu não gosto muito de gravar com a câmera de trás quando eu tô pra ficar olhando. Infelizmente eu não vi, já tenho colocado todos os ingredientes aqui. Mas vou passar tudinho pra vocês. Então, meu povo, eu coloquei aqui 3 ovos, tá certo? 3 ovos, 100 gramas de açúcar. Coloquei 150 gramas. Se você quiser colocar menos, pode colocar, tá? Eu coloquei 150, mas pode colocar 100 gramas de açúcar, tá bom? Usei o açúcar demerara, porque eu não tenho açúcar branco. Coloquei 2 colheres de essência. Se você não gostar do sabor muito forte, coloque só uma, tá bom? E coloquei também 10 gramas de fermento biológico, tá bom? 250 ml de água morna, 120 ml de margarina derretida, uma pitadinha de sal. Aí vou bater tudinho aqui agora por aproximadamente uns 2 minutinhos e volto pra gente adicionar o restante dos ingredientes. Pronto, meu povo, já bati aqui os líquidos, né, os outros ingredientes todinho.
Ó, vai ficar assim, ó. Vou despejar aqui nesse bolzinho aqui. Tá certo? Aí agora a gente vai agregar aqui, minha gente, a farinha, tá certo? São 500 gramas de farinha de trigo sem fermento, tá? E a gente vai começar a colocar aqui. Eu já pesei a minha aqui, tá bom? Aí aqui nesse pacotinho deu 700 gramas, mas eu não vou colocar tudo. A gente vai colocando aos poucos, porque depende, né? Vai de farinha por farinha. E essa massa, ela não pode ficar uma massa dura, não. Ela não é massa de sovar, tá certo? Ela é massa de liquidificador mesmo. Não é massa de sovar, não. É uma massa bem facilzinha aí, pra você nem ter o trabalho de sovar a massa. E olha como o fermento já tá agindo, minha gente. Deixa eu ficar olhando aqui o celular, né? Porque vai que peça a memória de novo. Aí eu vou estar falando sozinha aqui em vão, né, minha gente? Aí vamos começar aqui, ó. Colocando a nossa massa todinha, né? E 280 gramas. Então, aqui já tá os 500 gramas de farinha, né? E, gente, é a massa quando leva leite. Tem umas que leva leite, né? Aí eu acho que a massa fica mais pesada. Não sei. Acho que quando a gente faz com a massa com a água, a massa fica mais fofinha. Até o pão, eu já percebi isso. Quando a gente coloca leite no pão, eu percebo que o pão fica mais pesado, sabe? Aí aqui, minha gente, ela vai ter que ser o braço, viu? Bota a focinha do seu braço aí todinho. Aí eu bati aqui mais ou menos uns 3 a 4 minutos e volto, tá, meu povo? E, minha gente, peguei mais essência, coloquei mais um pouquinho de essência. Ó, a essência é a gosto, tá, minha gente? Tá pedindo na receita, é uma colher cheia. Eu já vou colocando três. É porque eu gosto, minha gente. Eu gosto do cheiro, do sabor do. Ai, eu acho maravilhoso. Gente, olha esse fermento aqui, como ele tá. Chega a tá fazendo umas bolhas, ó. Ó. Olha só. A massa fica assim, tá, meu povo? Aí agora a gente. É a hora de acrescentar ou a fruta ou o chocolate. Como a minha fruta tá no freezer, né? No congelador. Aí eu vou fazer só com chocolate, tá? E eu não vou fazer com gotinha de chocolate. Eu vou fazer com chocolate grosseiro mesmo. Que eu cortei, ó. Chocolate bem grosseiro mesmo. Que eu cortei, né? Da barra de chocolate. Fazer assim. Bem grosseirão mesmo. Vai ficar bom, Lu? Lu não sabe. Lu só vai dizer a vocês depois que tiver pronto. Tá certo? E eu gosto com bastante chocolate. Dá pra servir, né? Dá pra notar. Aí aqui, ó. Pronto, vai, já tá pronta aqui a nossa massa. A gente vai levar agora para as forminhas. Vou pegar as forminhas ali. O fermento tá pipocando aqui, minha gente. Pipocando mesmo. Olha que coisa mais linda. Pronto, agora eu vou pegar ali as forminhas pra gente colocar. E, minha gente, mais uma vez o telefone parou de gravar, minha gente. Mas só foi mesmo a hora de eu colocar a massa aqui, viu? Eu pensei que eu tinha a forma grande, mas eu não tinha. Aí eu coloquei em quatro pequenas. Porque essa massa aqui é para dois panetones grandes, né? Aí eu coloquei aqui, não pode subir até em cima, tá, gente? É só até a metade da forminha, porque ele ainda vai crescer bastante, tá certo? Aí agora eu vou levar, vou botar um pano aqui em cima, eu vou deixar aqui mesmo, porque por causa da quenturinha aqui do matutão que tá aqui acesa, todo vapor, eu vou deixar aqui mesmo, vou colocar só um pano em cima, eu vou deixar meia hora, tá certo? Pra depois a gente levar pro forno. Aí nessas meia hora eu já vou fazer outras coisinhas por aqui, tá bom? Aí depois de meia hora eu mostro pra vocês como ele ficou pra gente finalizar e levar pro forno. Minha gente, agora a gente vai bater um bolinho de laranja. Já tá aqui os ingredientes, já tirei o suco da laranja, ó. E vamos lá. Direto aqui no bolzinho, dois ovos, tá certo? Bem rapidinho, minha gente, porque já não fez nem meia hora ainda. E o panetone já tá chegando em cima da forminha, viu? São dois ovos, né? Uma xícara de açúcar, deixa eu pegar aqui a xícara. Vou usar o açúcar demerara, tá certo? E agora eu vou colocar 150 ml de óleo. Vocês sabem, né, minha gente, que o bolo de laranja é igual ao bolo de fubá, igual ao bolo de cenoura. Não vai manteiga, não vai margarina, né? É óleo. Se você quiser fazer um bolinho amanteigado de laranja, fica à vontade, pode colocar manteiga, né? Mas o tradicional mesmo, bolo de laranja. Ele não vai manteiga, porque se for colocar manteiga, ele fica um bolo pesado e ele fica solado. Eu não sei se na casa de vocês já fizeram com manteiga e ficou solado. Aqui em casa sempre fica solado.
quando eu faço, porque eu gosto de bolo amanteigado, né? Aí eu fiz, ele ficou, eu achei que ele ficou bem salado, viu? Aí vamos bater aqui, ó. Bastante, pra dissolver esse açúcar, porque esse açúcar demerara, ele é bem, um açúcar bem grosseirão, né? Deixa eu dar um pauzinho aqui. Pronto, gente, é aqui, ó, 250 ml de suco de laranja, só o suco da laranja. Puríssimo, viu, minha gente? Não tem adição de água nenhuma. Peguei laranja lá de Keké ontem. Ontem à noite, minha gente, que peguei essa laranja lá. Vou tirar bastante aqui. Vamos colocar 2 xícaras de farinha. Eu tirei 3 xícaras aqui, porque eu achei que era 3 xícaras, mas é 2 xícaras só. Então, eu vou colocar as 2 xícaras. Vou deixar ela aqui. Se a sua farinha já tiver fermento, beleza, a minha já tem, tá certo? Se a sua farinha não tiver fermento, aí você vai adicionar no final 1 colherinha de fermento. Aí vamos bater aqui bem, bem batido, vou tirar todos esses grumozinhos. Gosto de fazer bolo assim, na mão também. E a gente vai reservar esse caldo aqui, esse suco, né? Pra gente fazer uma calda depois. Pra tá colocando nesse bolo, que é o que vai dar todo o sabor nesse bolo, tá certo? É a calda que a gente faz depois. Cansei, minha gente. Agora, uma pitadinha de sal. Vou pegar aqui. Sempre gosto de colocar uma pitadinha de sal. A massa do nosso bolo já tá pronta, né? Que maravilha. Vou pegar a forma agora. Minha gente, se essa, esse bolo, se eu não fosse colocar a calda nesse bolo, eu ia fazer o quê? Eu ia colocar chocolate por cima aqui. Mas como já tem o panetone com chocolate, pra não ficar tão enjoativo, né? Aí eu vou fazer com a calda. Acho que vai ficar mais saboroso, né? Uma calda bem forte, bem laranjuda, né, meu povo? Ó, pronto. Aí aqui eu vou levar pro forno agora. O forno já tá aquecido, minha gente. Deixa eu mostrar pra vocês como é que já tá o panetone. Gente, o panetone já começou a querer até derramar, minha gente, olha. Porque eu coloquei ele aqui na paredinha do matutão. Olha só, meu povo, vou até colocar um chocolatinho aqui por cima. Eu acho que ele vai derramar. Deixa eu ver se eu consigo tirar um pouquinho desse que tá derramando aqui, ó. Olha, olha isso, minha gente. E passar pra aqui. A mão da Lu tá limpa, minha gente. Já lavei tanto essa mão hoje que vocês não têm nem ideia. A gente que fica na cozinha sempre tá com a mão na água, né, minha gente? Eu vou tirar um pouquinho e colocar aqui, minha gente, desse aqui. Porque senão, quando eu colocar ele no forno, ele vai... vai explodir. Vou levar pro forno agora e daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês já o resultado aqui do nosso bolinho e do nosso chocotone, tá bom? Minha gente, acabei de tirar os panetones do forno. Oi, Liro! O Liro chegou, é. Oi, pessoal. Como é que estão? Tudo bem? Bom dia, Liro. Bom dia. Liro, fiz os panetones, Liro. Tava tão bonito, Liro. Mas, minha gente, ficou tão fofa a massa, era pra me ter usado as 5 forminhas, como eu mostrei pra vocês. Coloquei até a metade, mas mesmo assim ainda, ó, vazou tudo. Ficou, tá bonito, tá, eu acho que tá gostoso, que tá bem fofinho, né, a gente vai provar. Só que o que acontece, minha gente, derramou, minha gente. O que ele ia subir pra ficar aquele topinho em cima, derramou tudo, vou mostrar pra vocês. Ô, meu Deus do céu, viu, mas não tem problema não. Quando, se vocês for fazer aí... coloca em formas grandes. Não coloca até a metade, não. Coloca menos, porque ele vai crescer bastante. Agora, fofinho ficou, viu, minha gente? Deixa eu mostrar pra vocês. Minha gente, olha o que aconteceu, minha gente. Olha pra isso. Olha pra isso. Desceu. Ficou igual um pé embaixo, ó. É chocotone com pé, minha gente. Pelo amor de Deus, olha. Derramou tudo. Ó, a massa que ia crescer aqui pra ficar aquele toquinho aqui em cima, aquele subidinho. Desceu, mas ele tá, ó, ó como ele tá fofinho, ó.
fofíssimo. Vou abrir aqui um pra mostrar pra vocês. O bolo tá aqui também, ó, bem fofinho. Aí já fiz aqui a calda. A calda da laranja. Aí vou colocar aqui por cima. Mas deixa eu desenformar ele logo. Pronto, minha gente, já desenformei aqui. Aí eu vou colocar aqui a calda. Ó, por cima. Caldinha de laranja, minha gente. Fica deliciosa, viu? Olha que delícia, gente. Delícia, né? Ó. Que maravilha, meu povo. Vamos lá agora experimentar essa delícia, né? E vou cortar aqui o panetone pra vocês verem. Pelo menos fofinho ele tá, né, minha gente? Ó. Ó. Bem fofinho. Ele não fica aquela massa. O que você puxa assim, ele desfia, né? Porque é com massa mole. Mas ele tá bem fofinho, ó. Bem fofinho. Bem fofinho mesmo. Vamos experimentar, né? Mas tá bom, minha gente. Ouça. Tá bom. Tá gostoso, viu? É porque ele tá quente, né? Aí aquele gostinho de fermento, né? Mas assim, pra ser bem rápido, né? Um cafezinho, uma vontade de comer um chocotone. Vale a pena fazer, né, Samara? Uhum. Muito bom. Minha gente, olha o chocolate, pra onde foi? Veio tudo indo pra baixo, ó. Sabe por que foi? Porque eu coloquei o chocolate nos pedaços grandes. Aí desceu. Vamos ver aqui o bolo agora, né, minha gente? Tá bem fofinho, ó. O bolo eu sei que tá uma delícia, porque bolo de laranja nunca fica... Nunca é diferente, né, gente? Sempre é gostoso assim. Ó, bem fofinho. Bem molhadinho, socadinho aqui com a calda. Pode jogar assim, por cima. Olha, gente, que geleinha de laranja deliciosa. Ficou uma geleinha de laranja, ó. Que delícia. Uma geleinha de laranja, minha gente. Pra deixar a Lu experimentar aqui, né? Olha, que delícia. Abre a boquinha, meu povo. Gente. Delicioso, meu povo. Olha, o bolo tá sensacional. Top, top, top. Delicioso. E tá aqui, minha gente, ó. O bolinho. Delicioso, bem fofinho. Olha isso. O bolinho delicioso. Bem fofinho. E tá aqui o panetone que ficou minguadinho, tadinho, porque derramou, né? Mas ficou muito bom. Muito gostoso. Olha como ficou fofinho, minha gente, olha. E olha a caldinha, ficou bem molhadinho, ó. Que delícia, né? Olha que delícia, gente. Aí já terminei cedo. Vou chamar Tonton e Liro pra gente tomar um café, pra poder a gente cuidar do almoço. Pronto, meu povo, acabei de chegar da cidade, minha gente. Fui comprar verdura pra fazer o pirão. Eita, fui rapidinho de moto com meu filho. Já cheguei. Já vou temperar, minha gente, o pirãozinho aqui. Ai, meu Deus. Comprei colorau, cominho, cebola, cebola, pimentão, tomate, coentro e cenoura. Foi. Minha gente, não sei, eu comprei na feira mesmo, não fui nem pro mercado. Foi na feira mesmo que ela comprou, viu? Comi o cheiroso. Só o colorau que é daquele outro, assim, né? Não é aquele colorau pisado em casa, caseiro. Mas segue do mesmo jeito, né? Vou colocar aqui, agora vou colocar as verdurinhas. Vou colocar uma cenoura aqui pra Keke, é o que ele gosta. Aí vou colocar tomate, cebola, alho, normal, né, gente? De temperar uma carne, né? Alho, cominho. Já coloquei o cominho, o colorau. O sal já tava na carne. Aí cebola, alho, cenoura, tomate, pimentão, cebolinha e coentro. Não é isso? Porque aqui eu gosto de cenoura, minha gente.
crua e cozida. Crua ele gosta mais ainda. Parece um coelho comendo cebola crua. Aí eu coloquei só um, porque só ele mesmo que gosta quase aqui. Ai, tá quente o cabo da panela. Botei pra lá perto do fogo. Deixa eu cozinhar aqui agora, minha gente. Pra poder a gente fazer o pirão. Eu não deixo muito tempo refogando a do pirão, não. Quando é carne guisada que eu deixo cozinhar bem bastante. Mas quando é assim, pra pirão, eu não deixo muito tempo, não. Costelinha. Costelinha do boi, minha gente. Abatido. Ontem foi, Liro? Antes de ontem, foi? É outra coisa, viu, minha gente? É outro nível. Deixa eu ver aqui a cor. Vou colocar mais um pouquinho de colorau. Já tá bem. E vou colocar mais um pouquinho de água também. Que a água já tava fervendo aqui. E eu não vou nem deixar muito tempo ele refogar, não. Porque já tá tarde já. Senão, o almoço hoje vai sair 2 horas da tarde, né? Aí vou botar na pressão. Vou deixar aqui cozinhando. Daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês. Pirão de costelinha, minha gente. Costela bovina. Feito diretamente do Matutão da Lua, hein? Tem toda uma coisa especial aí, né, Lilinha? É. Lilinha tá por aqui, minha gente, ó. Né, por aqui, pessoal. Bora na Lua fazer o pirão. Pois é, minha gente. Vou direto aqui do Matutão da Lua. Daqui a pouco vai sair um pirão bem gostoso pra nós. Pronto, minha gente, já preparei aqui nosso pirão, minha gente. Nem gravei mais pra vocês. Mas vocês já sabem, né, como é que eu faço aqui meu pirãozinho, minha gente. Agora, respeito, viu? Olha. Minha gente do céu. Olha como tá. E eu só gosto de pirão assim, bem consistente. Eu não gosto de pirão molinho, não. Olha isso, gente. Chega a tá graxinha. Que delícia. Eu deixo bem muito no fogo pra cozinhar bem muito a farinha. Aí eu só tiro do fogo quando ele tá soltando a graxa, assim, ó. Aí fica bem delicioso. Aí tá aqui as carnes, a costela, né? E aqui, um arrozinho bem branquinho, bem soltinho que a Lu fez, ó. Tá vendo? Então vamos almoçar, que aqui já tá chegando por ali. Tá aqui. Carne. E quer que já tá chegando por ali. E minha gente. Faltou energia de novo, minha gente. É todo dia agora, minha gente. Você não tá entendendo, não. Todo dia bateu 12 e pouca, a energia vai embora. É brincadeira, né, meu povo? Minha gente... minha gente... Quer que ele está morrendo de calor. Comendo pirão, ele disse que vai morrer. Vai dar o sangue. Mas queco. Vai dar o sangue. Que a galinha tem nordeste. E ai, pra, meu Deus. Mas o sol tá baixando cada dia mais. Oxe. E assim, né? Que o sol nem tá muito quente, né? Assim, pra tá esse calor, né? É, mas o calor tá grande demais. Tá abafado. Ó, minha gente. Já botei aqui meu pratinho de pirão. Um arrozinho branco. Delicioso. Não gosta de pirão, não. Ele, Tom, gosta de sopa. Bota sopa pra ele, pra ver. Né, Tom? Tom. Eita, Jesus. Pois é isso, Kekel. É, o pirão tá bom, né? Tá, é né, porque eu não dou muito valor a pirão, não, mas... Eu como, mas dou muito valor, não. Kekel disse que o negócio dele é feijão. É feijão. Eu não, porque eu amo pirão. E Rayane deve ficar com raiva, porque Rayane não gosta não quando eu faço pirão, não, Rayane. Só quer que faça pirão quando ela tem que tá aqui. Ela dá esse valor comigo. É, mas tá bom. Rayane fica, mas manhã, se ela fez pirão... Pra fazer só quando eu tiver aí. Ela tem. Essa é a linha que tem. Quando tiver aqui, eu faço de novo. E pai, carne é assim, ó. Tá molinha mesmo, dá. Tá bem molinha, tá? Deixei ficar bem. Bem delidinha. Ô, oh, delícia, hein, meu povo? Tá boa, viu? Eu gosto. Tá saborosa, não tá, Kel? Tá calor. Pois eu vou dar um pause aqui, minha gente. Depois eu mostro mais pra vocês um pouquinho aqui do nosso. Nossa, porque esse vídeo vai ficar grande, viu? Mas você filmou tanto assim o quê? Esse vídeo vai ficar grande. Eu fiz bolo, que aqui eu fiz panetone, chocotone de manhã. E você não esperou nem por eu, pra eu dar minha palestra. Pra eu dar minha palestra com... Quer dizer, com... Tem que atacar esse vídeo do meu lado de graxa. Os ouvintes, né? Do canal, né? Tem, Kekel.
com os ouvintes do canal, né? Aí você fez, você encheu o som lá e deixou ligado. Eu estou aqui, pessoal. Tem ainda, falta um pouquinho ainda, pessoal, para completar. E eu vou completar esse vídeo. Tá eu por aqui, pessoal, de novo, agarrado aqui na nossa carninha aqui, no pirãozinho aqui de cada dia, né? Uma coisa é um feijão, um dia é um feijão, outro dia é outras coisas, né? Aí depois vai sair o quê? Uma farofa, né? Uhum. Depois vai sair uma farofa. Farofa com quê? Né? Mas farofa só pega com charque. Charque, é. Charque. Fazer uma farofa com charque. Eu tô contado de comer, farofa com charque. Apoia isso aí. Farofa só pega com charque. O povo inscrito aí da rua aí, né? E assiste nós aí, né? Uhum. Todo dia eles assistem nós aqui, o nosso rumezinho, né? Aqui na roça, né? Pois é isso aí, pessoal. Eu mando uma boa tarde para vocês, né? Já é 1h32, né? Uhum. 35. Eu mando uma boa tarde para vocês, para cada um de vocês aí. Eu mando uma boa tarde aí e também um abraço para todos vocês aí que é inscrito da Lu. E sendo inscrito da Lu, também é o inscrito do Kekel. Apoia isso aí, pessoal. E qualquer coisa aí, vocês mandam as ordens. Vocês é que mandam, não? Vocês aí é que mandam no pedaço. É. É isso que eu digo a você. Não esqueça do dedinho de ouro de vocês. E bora sim, bora pra frente. E você, enquanto você tá conversando, então tu tá roendo exalcinho ali. É, então tá pegado ali, né? É na carne de boi que ele gosta. Então eu gosto de uma carninha de boi. A gente não é muito. É, mas tão gosto. Mas tão gosto. Eu gosto, né? Assim, bem quando fica igual essa que ficou, bem molinha. Mas eu gosto. E aí, Liro? Liro tá ali, minha gente, também, ó. Delícia. Um pirãozinho, né, Liro? Bom, o pirão dá bom. Pois é, meu povo. Vamos comer aqui. Depois a gente mostra mais um pouquinho pra vocês. Mas o que, mamãe? Não cai, não. É boinha. Minha ué, gente. Tá o freio, minha gente. Tutu, o que é isso, Tutu? Minha gente, passando na frente do celular. Olha a muriçoca passando na frente do celular, Tom. Olha aí, Tom. É só uma peste. Mas, minha nossa, ninguém tá aguentando, não, minha gente. Minha gente, faltou energia de novo. Olha o breu que tá o sítio, minha gente. Olha pra aí, o breu, olha. Olha o breu. Não tem uma luz, não tem uma luz, uma alma viva. Eu já ri tanto com o Tonton aqui. Olha. Tonton matando as muriçoca. Tonton é demais, Tonton. Ninguém aguenta, não. Deixa eu botar fogo. Quer que eu tá aqui, ó. Eu acho o bico com que é, Tonton. Hoje tá com o veneno do cachorro. Tonton, de pegar, tem que enraigar. Tá pegando todo. Minha gente, vocês não sabem de uma, minha gente. Olha a invenção de Kekel, minha gente. Minha gente, pelo amor de Deus, minha gente. Agora tá bom. Meu Jesus amado, Kekel do céu. Agora a muriçoca não mordeu o magrão. Pediu pra eu amarrar um mosquiteiro lá em cima e tá debaixo do mosquiteiro, olha. Olha os pés aqui, ó. Agora o mosquiteiro não mordeu mais não. Mas Kekel, que invenção boa, hein? Agora mordeu mais não, hein? Que invenção boa, minha gente, olha. É, deixa ele morder eu agora. Ó, pra aí, minha gente. Esse Kekel é gente, é. Mas não chega um aí, né, Kekel, mais? Não, aqui não. Olha, agora aqui. Os pezinhos dele também não senta os pezinhos. Pode morder, né, Kekel? É. Mas quem, minha gente do céu. Mas quem tem não, pessoal. Olha, pessoal, se você quiser correr da muriçoca, você faça isso. Feito como o Kekel tá fazendo. Faça assim, feito como o Kekel tá fazendo, olha. Pai, corre da muriçoca. A gente tem mais aperrei. O meu aperrei meu agora acabou. O aperrei agora acabou. Ô, oh, mãe, vem ver, mãe. O aperrei acabou. Você quiser correr de muriçoca, faça isso. Que o aperrei agora acabou, sim. É. Tem aperrei mais não. Mas é aí, minha gente. Aí. Ideia boa do Kekel? Olha a ideia ali. E minha gente. Na luz de velas hoje, eu vim aqui muito chique, né? Finalizar o vídeo pra vocês, a luz de velas. Né, meu povo? Olha que chique. Eu fico beba. Que é isso, Liro? Fico beba quando tá faca energia. Fico ai, Liro. Pois é, minha gente, Liro disse que fica bêbada, né, Liro?
Minha gente, finalizar o vídeo aqui com vocês. Que Deus abençoe cada um de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, né, Liro? Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Tem que vir pra cá, porque se eu rodar pra aí fica bem escuro, Liro. Esse lado aqui, Liro. Onde tava ela, assim? Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, Liro. Kekel tá ali, minha gente, com a raiva das muriçoca que eu já ri tanto com Kekel. Mas é isso, meu povo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem com Deus. Tchau, gente.